Cause the lines are Yeah. ¿Listos? Vamos a ordenar dos tacos de camarones y dos coronas, por favor. Isola, de ella también. Le clef, por su mundo. Yeah, that is. All right, what's the beer? Yes, beer, please. Dos coronas, por favor. Revisaste suas identificações? Eu acho que esqueci meu documento em casa. Sem documento, sem cerveja. Não pode deixar de comer na casa. ¿Quieres tomar algo de la barra? Like online. Oh, guys. One more bud? Come on. Listen, I got a better idea. Ci siamo per dia per tutto il mondo. Achei. Divino. Obrigada, hein? Mas eu não tô, eu acho que é. Gracias por manejarla, tú se me manejo yo. And I'm having nothing to say. Wow. Cheers.